E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais uma sessão de aluguel e no vídeo de hoje eu volto com a parte 2 dos filmes que tanto gostamos do ano em que nascemos. O Fernando Imperator, criador do Conacine, que caso você não conheça, além de ser um canal no YouTube com um conteúdo muito bacana, também anualmente aí tem umas palestras, ele organiza essas palestras online com vários youtubers, vários críticos, várias pessoas influentes aí no meio do cinema, palestras essas que são muito boas, muito fodas, eu acompanho desde a primeira edição, então foi uma honra receber o Fernando Imperator aqui, então se liga na indicação dele. Opa, muito obrigado Marcos pelo convite, meu nome é Fernando Imperator, pra você que não me conhece, eu sou o fundador do Conacine, Congresso Nacional de Cinema. O filme que eu indico, do ano que eu nasci, é Veludo Azul, de 1986, esse filme, agora com 31 anos, ele mudou a história da carreira do David Lynch, né, que é o diretor do filme, criador, escritor do filme e tudo mais. O David Lynch, pra quem não conhece, ele também dirigiu Cidade dos Sonhos, né, Mulholland Drive. Ele foi o criador e diretor de Twin Peaks, que voltou agora no Netflix. E uma das coisas mais incríveis desse filme é que ele é basicamente o filme em que o David Lynch se concretizou como um grande diretor que trata dos mistérios da mente humana, dos sonhos e dos medos mais íntimos e tudo mais. É um filme muito bacana, tem vários atores incríveis. Tem a Isabella Rossellini, que é a filha do grande Rossellini e da Ingrid Bergman, então, que são dois mitos do cinema. Tem o Dennis Hopper como vilão, que pra quem não sabe é o diretor de Easy Rider também, e um dos grandes nomes do cinema americano e pra mim, um dos vilões mais interessantes da história do cinema. E nesse filme você entende um pouquinho da essência do David Lynch, quando alguém fala que alguma coisa é lynchiana, esse filme ele resume muito bem esse sentimento, uma coisa meio estranha, tá tudo bem, mas tá tudo mal, você não entende muito bem porquê, é bem bacana, então assista Blue Velvet, Veludo Azul. E se você gostou dessa ideia, tem um monte de gente que também indicou filmes dos anos em que nasceram. Clica aqui no link aqui na descrição para entrar lá no vídeo. Vai lá e conhece o canal do Sessão de Aluguel. Corre lá para dar uma olhada.